foi uma tarde de reuniões com a diretoria do Flamengo antes do anúncio oficial do clube de que Jorge Jesus não vai mais treinar a equipa carioca. A claque ainda tinha esperança de que o regresso do técnico para Portugal fosse apenas boato. Até a confirmação de que realmente ele ia embora, a gente acreditava que o carinho da torcida, que tudo isso de tão especial que aconteceu entre Flamengo, Jorge Jesus e torcida do Flamengo, fosse capaz de fazê-lo ficar, mas infelizmente não foi o que aconteceu. O mister, que havia renovado o contrato com o Flamengo há pouco mais de um mês, com a promessa de ficar até 2021, deixa o clube carioca por uma troca que este diretor de uma das claques rubro-negras dificilmente vai conseguir esquecer. Talvez tenha sido a coisa que mais magoou a torcida rubro-negra. Pouco tempo depois de ter renovado o contrato com o Flamengo, de ter renovado seu vínculo com o Flamengo, ele nos deixa. Infelizmente, meu nome é Eduardo, meu sobrenome é Benfica. Não tinha time pior para poder contratar o Jorge Jesus, né? Acabou por ser uma saída amigável, em que no comunicado oficial o Flamengo diz que respeita a decisão pessoal de Jorge Jesus. Com um tom de lamento, mas também de gratidão ao português, que em pouco mais de um ano teve mais títulos do que derrotas e revolucionou o futebol brasileiro. Ele serviu de inspiração para os treinadores novos, esses estão chegando no mercado agora. Ele ajudou a refrescar as ideias dos treinadores mais experientes. E agora o Flamengo volta o olhar para o mercado europeu novamente, para tentar trazer alguém parecido com Jesus. Eu acho que o grande legado que Jesus deixa para o torcedor do Flamengo, para o torcedor rubro-negro, é a volta da alegria, de ver o time jogar dessa forma tão bonita dentro de campo, né? Então esse brasileiro depois de 10 anos, essa Libertadores depois de 38, foi demais. A última conquista de Jorge Jesus pelo Flamengo foi o Campeonato Carioca 2020, na última quarta-feira, um jogo sem público por causa da pandemia, mas com uma claque fiel e sempre alegre, que não esperava que a semana acabasse em tristeza. Eu, particularmente, estou muito triste pela saída. Eu esperava que ele ficasse mais tempo, que ele ganhasse mais títulos, que a gente fosse mais tempo feliz. Ah, a gente fica triste, né? Mas enfim, não sei se eu, com 65 anos de idade e o sucesso profissional que ele alcançou em meio a essa pandemia, acho que eu também voltaria para casa. Eu entendo a saída dele. Tem torcedor que não está entendendo, mas eu entendo. Que ele seja feliz e que nós aqui possamos continuar sendo felizes com o Flamengo também. Jorge Jesus volta para Portugal, mas deixa escrita uma das mais importantes páginas da história do Flamengo. Ivani Flora, SIC, Rio de Janeiro.